Fala galera, aqui quem fala é o Bernardo de Paula com um vídeo aqui de Hot Wheels, né? Hot Wheels Off-Road aqui no canal. Vou abrir aqui meus presentes grátis. Tipo ball grátis no Clash Royale. Vou ganhar um dobro não, quero continuar. Será que eu upo meu carro? E upando. Eu vou upando. Empinadinha. Ele mete empinadinha. Ele mete a empinada. Ele voa muito nada. Ele mete a empinada. Olha só. Peguei a gasolina. Vai explodir. Chega forte. Desce, desce, desce. Uau! Ai, caraca, explodi. Meu recorde para segundo lugar. Vamos ver, acho que eu vou upar, hein? Estabilidade. Um pouco de veloz. Aderência. Ataque aéreo. Tá bom. Agora tá tunadão. Meu hip rod agora tá tunadão. Agora estabilidade, né? Tá bom. Nossa. Segura a onda. Segura a onda. Agora desce. Só vai empinando. Ai, meu carro vai explodir. Por um erro desumano. Um erro muito humano. Ele falou, velho. Muito humano. Um erro muito humano. Tá. Deixa. Passar grana, vou melhorar minha estabilidade. O carro tá tunado. E o Mountain Mauler? Ah não, Mountain Mauler. O recorde dele é muito grande. O carro tunado, eu acho que eu tenho chance. Vai, carro tunado, tem a chance. Vou ficar em pé. Ai, por que foi insistir em fazer a manobrinha? Pirueta. Bom, dá pra fazer umas corridas aqui ou mais ainda. Vou ver o próximo carro quanto que custa. Desbloquear grátis como? Depois eu vejo isso. Vou usar esse meu carro aqui e eu vejo em off. Meu carro tunado. Não, explodiu.
tunar mais. Vou tunar mais. Vamos ver como é que eu posso tunar. 185. Aderência. Tá, beleza. O carro tá tunadão agora. Quem é que para? Quero ver outro carro morrer. Não sei se isso é possível aqui, né? Yeah, tchau. Vai, McQueen. Vai, McQueen. Tchau. Sobe. Dá impulso, sobe. Agora desce. Não, vou cair de pirueta. Não vou explodir. Ai, sobe. Traquinagem. MP 640 MP. Venci! Isso! De novo, segunda volta. Eita, venci. No próximo vídeo a gente eu faço, né? A próxima pista, assim. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscrevam e